E muito bom dia a você que acompanha o Facebook da Bariri Rádio Clube, facebook.com/BaririRádio Clube, também a você que nos ouve através dos 570 AM da Clube, seja muito bem-vindo. É manhã de segunda-feira, dia 22 de março de 2021, e hoje nós estamos ao vivo aqui na Estação de Tratamento de Água, a ETA, aqui em Bariri. Nós viemos até aqui por dois motivos. Primeiro, porque hoje é o Dia Mundial da Água. Isso mesmo, hoje é o dia de um dos nossos bens mais preciosos. E nós temos a sorte de estar num país super privilegiado com relação a essa questão, que é o Brasil. O Brasil está em cima de um dos maiores aquíferos do mundo, que é o aquífero Guarani. A nossa região, principalmente, nós estamos aqui justamente em cima, pisando em cima do aquífero Guarani. Então, nós viemos aqui para falar um pouquinho sobre o Dia da Água e o segundo assunto, é para mostrar para você um pouquinho de como é que funciona a ETA. Muita gente nem sabe como é que isso funciona, como é que é feito esse tratamento, de que cor que chega a água aqui direto do manancial, de onde vem, enfim. A gente vai conhecer também rapidamente aqui um pouquinho de como é que funciona tudo aqui na ETA. Você que está nos 570M aí, corre para o nosso Facebook para você acompanhar um pouquinho das imagens. E você que está no Facebook aí, vai acompanhar com a gente. Do meu lado está aqui o superintendente do Saemba, o Edinho Cassiola, que vai bater um papo com sobre isso na manhã de hoje. Enfim, muito bate-papo legal aqui para a gente poder falar. Edinho, primeiramente, bom dia, um prazer falar com você. Bom dia a você, ao Armando, a todos os ouvintes, internautas. É um prazer estar aqui hoje. E para explicar um pouquinho para vocês como funciona o nosso sistema de água em Bariri, né, para ressaltar a importância desse bem que nós temos, e as condições que Bariri se encontra hoje, os planos para o futuro e o que a gente precisa fazer para ter uma água de melhor qualidade ainda, né? Bariri, como você disse, é uma terra abençoada, né? E um dos recursos naturais, a água, é o principal deles. Hoje, assim, dia 22 de março, nós comemoramos o Dia Mundial da Água. Bariri não tem muito o que comemorar, né? Nós estamos ainda assim, nosso sistema demanda de investimentos, demanda de carinho e atenção para que funcione de maneira adequada. Mas, em resumo, a nossa cidade, ela é servida, a água que a gente entrega para a população baririense, metade é retirada de poços, tá? Então, são poços aí, tem dois poços profundos, um na Rua 7 e outro no Santa Helena, né? Que é a melhor água de Bariri hoje, né? Está lá no Santa Helena, que abastece grande parte da nossa população. Um poço profundo, 400 metros, pegou na veia do aquífero Guarani, uma água maravilhosa, é água mineral. O restante da água de Bariri é captado no manancial. O que é o manancial? Nós temos uma propriedade rural em Bariri, onde a água aflora, são minas que afloram. Algumas são captadas, trazidas até uma caixa, e outra é como se fosse uma lagoa grande, né? E ali a água aflora. Dali ela é captada, né, ela cai numa caixa, nós bombeamos essa água e trazemos até a estação de tratamento, para que se nesse caminho haja alguma coisa, cai algum cisco, alguma coisa, chega aqui, ela é filtrada novamente, tratada e entregue à população. Esse foi o objetivo, né, é uma das exigências do Ministério da Saúde, que tenha a estação de tratamento. Então toda a cidade tem uma estação de tratamento de água, né? E nós somos privilegiados porque a nossa água é de mina. A água que vem do manancial é maravilhosa, né? É um recurso assim, que as cidades daqui para frente que tiverem esse recurso serão cada vez mais valorizadas, né? No índice de desenvolvimento da cidade isso conta, né? Empresas virão para Bariri pela qualidade da água, empresa alimentícia. Todo mundo fala da cerveja, né, de Agudos, e é por causa da água. Realmente, ela muda a característica. Então, esse é um recurso que nós temos que valorizar e trabalhar ainda mais para que ele seja um diferencial na nossa economia, né? E sem falar que a água é o principal componente do corpo, né? Nós temos 70% de água no corpo, acho que é isso aí. E o que acontece? A água que nós oferecemos para a população está diretamente ligada à saúde, desde a saúde básica da população até o bem-estar. Então, essa é a nossa preocupação. Quando eu aceitei o desafio imposto pelo Abelardo de dirigir o Saemba, realmente eu vim pela satisfação pessoal de poder contribuir para a nossa cidade e fazer algo melhor. Quando eu cheguei aqui, eu achava que a água era de graça.
Eu achei, eu falei, ó, o Saemba é maravilhoso administrar, é de graça a água. Você imaginou, a gente tira do solo, capta e vende essa água. É lindo. E não é bem assim. Desde o manancial até todos os poços, cada um tem um hidrômetro gigante. E ele fica contando. Por quê? O governo não ia deixar isso passar, né? O governo estadual. Então ele quer o quê? Ele sobretaxou isso aí. Não sobretaxou, mas a cada metro cúbico de água que passa, nós pagamos por um comitê, por uma bacia. A bacia Tietê, a nossa pertence ao Tietê Jacaré. E o que que acontece? Lá, o ano passado, para vocês terem uma ideia, nós pagamos 240 mil reais. É quase 20 mil reais por mês que nós pagamos de água. Então o Saemba também paga água. Então, começa assim. Aí, para trazer essa água, a água não pula do poço para a caixa e vai para o cano. Precisa de energia elétrica. Muita energia elétrica. Um absurdo. Né? Nós gastamos hoje quase 150 mil reais por mês de energia elétrica. Por quê? A bomba tem que funcionar 24 horas, tirando essa água do poço. Bota numa caixa. Manda ela para o reservatório. Né? Então, o que que acontece? Isso aí compõe o custo da água também. Né? E tudo isso foi aumentando. Você pega, a nossa água está sem reajuste fazem 5 anos. Então, você imagina, tudo subiu nesses 5 anos. Subiu o cloro, subiu o flúor, subiu a energia, o reajuste de funcionário, e a tarifa ficou congelada. E a cidade crescendo. Né? Quanto não cresceu a nossa cidade em 5 anos? É só andar pelos bairros mais novos, que a gente vê a quantidade de casas que foram construídas. Isso demanda água, né? E demanda serviços. Então, sentamos e fizemos um reajuste dessa água, no valor na tarifa de água, né, para o menor índice possível, para que a gente tenha a capacidade de pagar as contas do Saemba e de fazer pequenos investimentos. Né. E a gente entende que uma situação ideal para a Bareri, hoje, falando em tratamento de água, seria a gente conseguir furar um poço aqui junto com a UETA. Por quê? Porque o manancial é um recurso finito. O manancial, ele precisa descansar, ele precisa se regenerar. Então, hoje, por exemplo, quando as pessoas reclamam que quando chove, para nós é um terror. Por quê? A água do manancial, ela fica turva. Naturalmente, quando chove em cima de uma lagoa, a água já fica barrenta. E aí essa água, hoje, a gente tem que mandar ela para cá, para o ETA. A nossa capacidade de tratamento está muito comprometida. Vocês vão ver, eu vou mostrar para vocês. E aí a gente acaba entregando essa água, entendeu? Um pouco mais turva. Por que isso daí? Porque a gente, em primeiro lugar, nunca, assim, faz muito tempo que não há um investimento no manancial para evitar que essa água suja caia dentro da lagoa. Água da lavoura, por exemplo. Segundo lugar, a gente está dependendo demais do manancial. O ideal era o quê? Quando choveu, a água ficou turva, eu fecho o manancial, evito que essa água chegue para a cidade. Abro a comporta, descarto ela no rio, fecho, no outro dia a mina regenerou de novo. E aí eu teria condições de mandar água mineral de novo para a cidade. Mas hoje não dá. O sistema nosso faz mais de 5 anos que não tem um investimento, que não é furado um poço na cidade. Então vai crescendo o número de casas. Né? E vai, tudo bem que os loteadores, a partir de um tempo para cá, têm colocado poços, né? Mas às vezes não é suficiente. Né? Porque o consumo aumenta, o calor e tudo mais. Então a gente vê que o que que acontece? A gente depende do manancial. Cai aqui, chega aqui, a gente não tem a capacidade suficiente de tratar essa água acaba chegando turva na casa das pessoas. Então o nosso trabalho agora vai ser reestruturar o ETA, buscar em paralelo o investimento para que a gente abra novos poços na cidade, para que a gente consiga usar menos o manancial, para que ele consiga respirar. Edinho, nessa sua fala aí, você tocou em vários pontos que eu gostaria de abordar de uma forma mais específica com você. Vou começar pela questão do aumento recente que nós tivemos na tarifa de água. 25%. Você estava citando aí que quando chegou aqui no Saemba, esperava encontrar o Saemba de uma forma e acabou encontrando de outra forma. Então eu queria que você fosse mais específico. O que que você encontrou aqui no Saemba e o que que justifica os 25% de aumento de uma só vez na tarifa da água? Perfeito. É assim, ó, o Saemba, em 2019, o Saemba deu 700 mil reais de prejuízo. Tá? Então, ou seja, trabalhou o ano inteiro, arrecadou 500 mil e gastou 600.
Então ficou devendo 700 mil. E no ano de 2020, o Saembo, o prejuízo foi de R$1 milhão. Ou seja, esse prejuízo está vindo antes da pandemia. Tá? Então, o que, que acontece? Só que isso tinha reserva financeira, tinha dinheiro em caixa, de superávit de outros exercícios. Aí o que acontece? Esse recurso foi se exaurindo. E nós recebemos o Saemba com em torno de R$60 mil no caixa. Uma frota sucateada, uma estrutura sem condições de trabalho. Até pneu em veículo nós temos que colocar. Então, o que, que acontece? Janeiro, para você ter uma ideia, nós não tivemos condição de pagar, com a arrecadação que teve, não conseguiu pagar energia elétrica. Então, hoje, esse aumento, quando a gente fala 25%, o número assusta, né? Porque por aí estão dando 5%, a Sabesp deu 5%. Só que ela deu 5% de uma tarifa que o mínimo dela é R$ 50,00. Então, 5% de 50 é R$ 2,50. Nós estamos dando 25% em cima de R$ 15,00. Então, é quase igual o nosso aumento em relação a eles. É que eles já fizeram a lição de casa. A Sabesp já sabe quanto custa para você ter uma estrutura decente de trabalho, entregar um produto de qualidade dentro das normas. Custa 48, é o mínimo. Porque Bocaina paga 48, Boracéia paga 48. Então, o que, que a gente vê? Que assim, a nossa tarifa está muito defasada, foram 5 anos sem aumento. Se tivesse todo ano... Opa, desculpa, é o telefone. Se tivesse dado o aumento igual o IPTU, por exemplo, o IPTU foi reajustado todo ano. E a água não. Se tivesse dado aquele aumentozinho de 50 centavos, 70 centavos por ano, em 5 anos seria os 3 e pouquinho que nós estamos precisando agora. Por que, que esse pessoal não aumentou lá atrás, Edinho? Você tem algo que justifique essa abertura de mão desse reajuste pequeno lá atrás? É, assim, a única... Foi uma abordagem, uma gestão que, ao meu ver, é uma gestão desastrosa. Porque tudo, é claro, todo mundo está vendo quanto subiu. Se a gente pegar um budião de gás, ele custava 50, 60, hoje custa quase 90. Tudo subiu, né? E o Saemba tem custos. Então, uma gestão eficiente tem que, lógico, dentro dos custos, o Saemba não é para ter lucro, entendeu? Mas o Saemba tem que ter capacidade de pagar suas contas e também fazer investimentos. Porque senão, o ano passado faltou água. O bairro dos IPs, bairro bom em Bariri, faltou água. Você imagina chegar do trabalho e não ter água? E o que, que acontece? Essa gestão, essa política de preço barata, de tarifa barata, ela não se sustenta. Entendeu? Enquanto você precisa fazer campanha, ela vale. Só que depois você não consegue. A população vai entender que o que, que acontece? A nossa água hoje é muito barata. Gente, se a gente dividir a cidade em 3 partes, uma parte da cidade, 30% da cidade, vamos falar assim, pagam um mínimo de água, R$ 15. Para eles, o impacto será de R$ 3,75. Isso é um aumento acumulado de 5 anos. Para o outro terço da população, que paga até R$ 40, isso são dados que a gente tem, o aumento será de R$ 10 na conta. Então ele vai deixar de pagar 40, vai passar a pagar 50. E o outro terço da população vai ter 25% de aumento sobre o que gasta, que é o que gasta mais. É quem tem piscina, é quem gosta de lavar a calçada todo dia, entendeu? É um direito da pessoa, né? Mas para isso ela vai pagar. Então se ela pagava 100, ela vai passar a pagar 125. A gente vê, assim, Diego, é lógico que o momento é ruim. Nenhum prefeito gostaria de estar chegando agora e fazer o aumento da tarifa. Só que o prefeito tem que ser responsável. O serviço tem que funcionar, a água tem que ser entregue para a população. Porque a população, a hora que chegar e falar assim, ó, não vai ter mais água, a população vai reclamar. Ah, mas está barato. Não, mas não tem água. Para a gente fazer um comparativo, os R$ 18,75 que nós estamos propondo, R$ 18,75 para te entregar 10 mil litros de água. Hoje um galão de água de 20 litros custa R$ 8. É a mesma água que eu te entrego, 10 mil litros. Então... para 60% da população, vamos falar assim, R$ 40 de água, é lógico que tudo é custo, mas para você ter 30 dias de água na tua casa, né? E ainda junto aí está a coleta do esgoto, que nós somos obrigados a devolver a água que nós devolvemos para o Rio Tietê, ela é tratada, tem que ser devolvida em condições de a natureza não sofrer esse impacto. Lá também vai energia elétrica, vai produto e vai tudo mais.
que é uma outra reportagem que podemos fazer lá um dia, para o pessoal entender por que tem cheiro aquela lagoa. Sim, acho que é importante isso. É. Aliás, Edinho, acho que um ponto que pegou mais com relação ao reajuste dessa tarifa, esse aumento de 25%, é o momento em que nós estamos vivendo, né? Nós estamos num momento de pandemia, com muita gente perdendo emprego, e aí esse aumento de 25%, ele acabou assustando as pessoas, né? De repente, se fosse fracionado, seria o mesmo impacto para o Saemba? Seria o mesmo impacto para a gente? Isso poderia ser feito dessa forma? É isso que a gente fica, às vezes, na dúvida, entendeu? Infelizmente, assim, nós colocamos três cenários. Como administrador, nós colocamos três cenários para o prefeito. E o menor cenário seria esse. Mesmo com o reajuste de 25%, a nossa água continua sendo a água mais barata, uma das mais do estado de São Paulo. Itaju é R$ 19,70, se eu não me engano. Dois córregos, que é uma autarquia igual a Bariri, um pouco menor, R$ 23,00. Ibitinga, R$ 32,00. Jaú, R$ 46,00, R$ 47,00. Bocane e Boracé, R$ 48,00. Então, nós estamos muito defasados. Então, esse investimento foi calculado junto com um plano de trabalho para que em 4 anos a gente consiga, com muito trabalho, reduzindo despesa, a gente consiga não ter mais esse reajuste, entendeu? E que isso fique, de repente, indexado, que a Câmara vote a um projeto para que fique indexado a esses índices, para que a população não tenha mais esse salto, para que a gente não passe mais isso, para que isso, de repente, não seja plataforma eleitoral. De, aqui a água, na minha gestão, a água é barata. É barata, mas a que custo? De comprometer, de repente, um sistema que vinha funcionando muito bem, né, que vinha sempre veio entregando. Então, a gente sabe que tudo demanda custo. O investimento, né, o tratamento de água é importante. Eu vou mostrar para vocês agora como que nós estamos hoje. E assim, aqui tudo é caro, né, todo investimento. Você vai comprar o nosso caminhão de esgoto que está ali, ele é de 1978. É caro, custa quase R$ 1 milhão um caminhão novo. Mas precisa ser comprado, né? Por quê? Quando entope o esgoto... Não pode, a gente não pode deixar voltar esgoto na casa de um munícipe, isso é muito grave. Então nós temos que ter os equipamentos. Quando a gente fala em poços, um poço para atender, para suprir um manancial hoje, e eu atender a minha população 100% com água de poço, custaria R$ 1,5 milhão aqui, para a gente tem projeto. E isso é só com emenda parlamentar, entendeu? Em outras ocasiões, o Saemba tinha esse dinheiro em caixa, e não foi feito. Priorizar algumas outras coisas, como deixar uma tarifa baixa, em detrimento de fazer um investimento. Em 2018, tinha R$ 1,8 milhão na conta. E não foi priorizado. O que acontece? Agora, nós temos que começar de novo a trabalhar. Né? O Abelardo deu toda a liberdade para a gente trabalhar e propor o que for melhor para a população. Né? Eu repito, nenhum prefeito gostaria de vir no momento desse aumentar. Mas hoje, ou a gente aumenta, ou a gente fecha. O risco é iminente. Né? A gente tem compromissos, o Saemba tem funcionários, são 70 famílias, 67 famílias que dependem diretamente do Saemba. Né? E fora a população, né? Porque isso tem que funcionar. Né? Se a gente não tiver a capacidade de administrar o Saemba, isso aqui vai ter que ser entregue por a Sabesp, infelizmente. Só que aí a Sabesp vem e ela faz o investimento. Ela fura poço, ela põe caminhão novo, uniforme do funcionário, fica perfeito. Só que a tarifa mínima dela é 48. Aí a população vai pagar, não 18, mas 48. Né? Então quem paga 200 vai pagar 600 de água. Então nós vamos lutar com todas as forças. Né? Houve uma representação no Ministério Público. Semana passada eu me reuni com o procurador, o promotor. Expliquei todas as condições para ele, tudo, mostrei os custos, o quanto custa hoje o Saemba para funcionar, o que precisa fazer para investir. Qual é o balanço do Saemba hoje? Ele está no vermelho, ele empata, como é que é e quanto é esse custo de vermelho? O Saemba hoje gira em torno mais ou menos de R$ 60 mil mês de prejuízo. Tá? Então esse prejuízo vem desde 2019, acumulando, e nada foi feito. Agora, como é que você administra uma empresa que todo mês está dando negativo e você não faz nada? Você acha que isso é normal? E nós estamos falando de período antes da pandemia. Então a gente fica assim, na pandemia nós seguramos porque a população estava precisando. Tudo bem, só que, assim, a gente entende também que todo mundo precisa contribuir com a água para esse sistema poder funcionar. Né? Hoje, essa tarifa, se ela for
imaginando para 60% da população que gasta até 40 reais, ela representa 4% de um salário mínimo. Então, não é, a tarifa de água é a que menor impacta no orçamento das famílias, né? Aliado a isso, nós tivemos com a pandemia uma inadimplência muito grande. A administração passada deixou um recado que não iria cortar a água. E a população entendeu que não era para pagar a água. Que não ia. Qual que é o índice hoje de inadimplência? Hoje nós estamos com quase 40% de inadimplência. É quase metade das pessoas que não pagam. É muita coisa, entendeu? Então, o que acontece? É aquela história, nós vivemos em sociedade, todo mundo tem que fazer a sua parte. Porque se você não paga, eu vou ter que pagar a minha parte e a sua. Porque isso tem um custo, né? Então, a gente tem que trabalhar num sistema justo. O sistema, o corte de água, a interrupção no fornecimento de água, é uma das ferramentas que a administração tem, uma das poucas, para poder fazer com que o contribuinte ande em dia. E a gente não pode abrir mão dessa ferramenta. Se a pessoa não tem condições, a gente entende e a gente atende pessoa, munícipe por munícipe. Nós estamos abertos. Eu enviei ao prefeito um projeto de refis. Vai ser votado agora, vai enviar para a Câmara, específico para o Saemba, isentando de multa e juro todo mundo que passou por um período difícil, parcelando em até 24 ou 36 vezes, o que o legislativo votar. Por quê? Não é por falta de um acordo ou de prorrogar prazo que nós vamos deixar de... nós vamos interromper o fornecimento. É que tem cliente com 50 contas atrasadas, 60 contas, 30 contas, muito antes da pandemia, né? Então, o que acontece? Para que o sistema funcione, a CPFL não permite, e ela é tão essencial quanto a água, né? Atrasou, a CPFL vai e faz o corte, né? Então, o que a gente traz é essa notícia, né? Os bons ares voltaram a soprar em Bariri, a gente tem agora condições de fazer uma programação. A gente entende também que, assim, nos últimos 8 anos, nós tivemos acho que 6 prefeitos, 7 prefeitos em Bariri. Toda essa turbulência causa um cenário de falta de projeto, né? Isso o Bariri sofre, não só na... O Saemba é mais um exemplo, né? Mas assim como a educação, assim como a saúde, né? Assim como empresas. Quantas empresas quiseram vir para cá nesse período? Então é difícil, né? Porque não há uma segurança, né? Então a gente entende assim, que o trabalho dá para ser feito, né? A população tem apoiado. A gente tem muita gente indo pagar a conta de água, que estava atrasado. Quem precisar, eu sento, eu recebo, a gente atende, estuda caso por caso, o que pode ser feito. Então, a grande maioria da população entendeu, né, a importância da gente ter as contas em dia. Né? E eu não tenho dúvidas que logo nós vamos estar voltando aqui. Eu falo logo, é daqui 3 meses. Por quê? O reajuste da água, o prefeito autorizou, nós demos 30 dias, que é o período, e começaria a partir do dia 1º de abril. Caso o promotor entenda que as nossas alegações são verdadeiras, ele vai autorizar, né? E aí nós faremos o quê? Já começamos a fazer os pequenos investimentos e vamos mostrar para a população onde está sendo investido o dinheiro, né? Então não é simplesmente a hora de fazer caixa. Isso jamais, porque com esse valor não tem como. É simplesmente para a gente poder dar continuidade no serviço e melhorar o que nós já temos. Edinho, eu queria aproveitar que nós estamos aqui, antes da gente encerrar, mostrar um pouquinho de como é que funciona a ETA. A ETA, como a gente disse, é a Estação de Tratamento de Água. Inclusive, você viu algumas imagens aí que a dona Marilene colocou. Essas imagens foram feitas aqui na ETA. E a gente vai junto com o Edinho, agora lá para o sol escaldante, conhecer um pouquinho de como é que funciona esse procedimento. Vem para cá, dona Marilene, vamos para lá. Nós estamos aqui na rampinha do escritório. E a ETA é tudo isso aqui que você está vendo, ó. Toda essa parte aqui de muretas e água, tudo isso aqui é a ETA, a Estação de Tratamento de Água. Vem aqui para cima, Mari, que é justamente aqui no meio que tudo começa. Aqui nesse corredor aqui de água, pode ir lá para frente para mostrar tudo de perto, dona Mari. Porque é nesse corredor aqui, né, Edinho, estava me contando, é nele que tudo começa, é aqui que chega pela primeira vez a água do manancial, é isso? Exato, a água chega, ela é bombeada do manancial para cá, são bombas que funcionam o dia todo, desliga à noite só para o manancial poder descansar. A água é bombeada para cá, aqui é a primeira etapa. A nossa estação, ela é espelhada, ou seja, do lado direito e do lado esquerdo ela tem a mesma função, tá? Então, seguindo aqui, vamos seguir à direita aqui? Quer dar uma olhada? Seguindo aqui à direita,
O que que acontece? A água entra por aqui e ela cai nesse primeiro... Vem pra cá. Essa primeira etapa aqui é seria a parte da... Imagina que se fosse uma piscina. Seria onde a gente faria o clareamento da água. É que aqui, o que que acontece? Embaixo teria algumas caixas. Essa piscina aqui, por assim dizer, tem 6 metros de profundidade. Lá embaixo teria umas caixas de madeira com umas telas. E aí faria filtragem dessa água. Isso não acontece hoje, está faltando isso ou é um sistema diferente agora? Não, não. Hoje o sistema aqui está todo danificado. Essa capacidade, nesse momento aqui, a gente colocaria aqueles produtos de piscina para clarear realmente. Tá? Para a gente ter uma noção. E aqui a sujeira iria ela iria acumular, passando por esse como se fosse um labirinto, ela ia ficando mais limpa a água. Tá? Na segunda etapa, se a gente olhar aqui, aqui seria a parte de decantação. A água, a sujeira que ficou, que conseguiu atravessar aquele labirinto, aqui ela decantaria, ela iria ao fundo, somente a água limpa afloraria e cairia para a próxima etapa. Aqui a gente observa, Edinho, até pode mostrar mais de perto aí, Mari, muita sujeira, meio que uma lama, um barro, um lodo. O que que é essa sujeira nesse corredor? É um resíduo orgânico, o que que acontece? Isso aqui já é um indício de que a primeira filtragem não funcionou, vamos assim dizer, tá? Então, isso aqui era para estar limpinho. Como a primeira etapa, ela não está dando conta, ela está danificada, esse sistema, a segunda etapa começa a sobrecarregar, e aqui a gente já começa a ter problema. Por quê? Uma vez, agora por mês, um pouco, isso aqui a gente tem que pegar um período que não tem um consumo tão grande, fechar o fornecimento e lavar cada item desse aqui na mão. Isso não era para ser assim, tá? Isso não era para estar sujo desse jeito, tá? Mas isso é aquilo que eu te falei, não compromete a qualidade da água, simplesmente a turbidez, vamos assim dizer, o aspecto visual da água. Nessa próxima etapa, a água cai nesses tanques. Aqui nós temos 4 filtros, aqui embaixo, 4 filtros, cada um, são 8 na verdade, 4 de cada lado. Aqui é o filtro realmente como se fosse um filtro de piscina, aonde a água será filtrada e retirada todas as impurezas dela, deixando ela própria para o consumo, tá? Mas ainda aqui a gente não consegue mexer na cor dela. A cor dela teria que ser tratada lá na primeira etapa. A gente percebe aqui, chega mais perto lá, dona Maria, não vai cair não. Se cair, você deixa o equipamento comigo, viu? Deixa para não ter perigo de estragar. Mas aqui a gente percebe que ela não chega totalmente transparente exato, ainda. Exato, exato. Aqui já, ela já podia estar com uma qualidade. Porque aqui já é o final dela, quase o final. Né? Eu vou te mostrar ali o final dela. Mas aqui ela já deveria estar com a cor que ela vai chegar no final. Aqui a gente já não consegue mais alterar a cor. Né? Agora, a próxima etapa... É mais para cá um pouquinho. Então aqui ele entra, como a gente disse, né? Entra por aqui pelo manancial, passa em uma piscina lá que está faltando equipamento. Na segunda piscina ela faz um procedimento de limpeza, depois cai para lá, né? Ela faz essa agitação, ela é comum, é próprio do sistema aqui da estação. E aqui depois ela cai de volta para esse reservatório, que isso aqui faz o quê, Edinho? Aqui nesse momento a gente faz a dosagem do cloro e do flúor. Tá? Se vocês olharem uma mangueirinha que ela fica se mexendo, são pulsos, tem uma maquininha que ela vai dando pulsos e vai jogando. De acordo com a quantidade de água que cai, já é programado a quantidade de cloro e flúor que essa água tem que ter. Tá? Então, após ela ser dosada com cloro e flúor, ela é enviada para aquela caixa lá embaixo. Tá? Aquela caixa ali é um reservatório. E do lado dela, naquela casinha, são 5 motores, 4 motores funcionando e um reserva. Para que essa água seja bombeada direto para a rede. Aí ela vai direto para a casa das pessoas. E quando à noite, por exemplo, todo mundo fecha a torneira, encheu as caixas do reservatório das pessoas, o excesso vai para o barracão da prefeitura. Nós temos 2 caixas lá, enchida também ali. E isso já é quase 5 horas da manhã e no outro dia... começa tudo de novo, né? Então, basicamente, o nosso processo, o que a gente fala? Já, assim, a gente sabe que o investimento para recuperar essa estação é alto, em torno de 500 mil, meio milhão de reais, né? Mas é necessário. E dá para ser feito por parte? Dá. Então, a gente vai o quê? Dividir isso e começar. A gente não pode ficar só sentado reclamando.
Então nós temos que agir. É caro? É, mas precisamos começar. É que nem a reforma da casa, né? Se a gente não começar a comprar material ou começar por algum cômodo, a gente nunca vai chegar no objetivo. Então a gente vê que, assim, pequenas reformas nós já começamos no manancial, mas até equipamento falta, que compromete. Mas a gente vê com bons olhos esse movimento todo. É uma chance que a gente tem de mostrar essa riqueza que nós temos para a população, né? É, nós temos o Poço do Santa Luzia, como eu disse, que é uma água, uma das melhores de Bariri. É, a água de lá é considerada mineral, a água lá. Ela é melhor do que a água de copinho que a gente compra e tudo mais. Né? A qualidade. Qualquer dia, nós vamos fazer uma live lá em cima, lá daquela torre. É interessantíssimo, é muito legal. É uma caixa d'água, um reservatório maravilhoso lá. E ele abastece toda a região. A Mari vai junto, hein, Mari? Não pode ter medo de altura. É. E vamos fazer também, não vai faltar a oportunidade de vocês conhecerem o nosso manancial, a estação de tratamento de esgoto, que é a ETE. Né? É importante mostrar para a nossa população. Aquela caixa que tem lá um certo quantidade de mato, o que é aquilo lá, Oerinho? Muito bem falado. Hoje, né, infelizmente, como o sistema de filtragem nosso, o principal, não funciona, acaba sobrecarregando os filtros. Tá? E aí o que acontece? Se vocês olharem aqui, Mari, vem, puder fazer uma gentileza. Vem pra cá, dona Marilene. Vamos descendo aqui um pouquinho. Dona Mari tá nas imagens aqui com a gente. O sol tá escaldando, quer descer mais um pouquinho? Pode descer, viu, Edinho? Vamos aqui pra baixo, que assim fica mais fácil. Assim a gente já pega um pedacinho de sombra aqui também e já vai partindo pra parte final aqui do nosso bate-papo, da nossa entrevista. Dona Mari vai. Desce rolando, dona Mari, que é mais rápido, filho. É, só não quebra nada, pelo amor de Deus, hein? Então, como eu dizia, depois de passarem naqueles filtros, né, a água vai para aquela caixa. Mas, como a estação, a primeira e a segunda etapa da filtragem estão comprometidas, acaba sobrecarregando os filtros. Né? Então, a gente é obrigado a duas vezes por dia fazer o expurgo, ou seja, como se fosse de piscina, a retrolavagem, lavar o filtro. E aí a gente desperdiça essa água. Imagina o tamanho desse registro, eu tenho que abrir e deixar ele sair toda a sujeira. A hora que a gente percebe que a água está limpa, a gente fecha. E essa água cai ali naquela caixa e depois vai para o rio. Ah, entendi. Então é como se fosse uma pré-piscina. É um descarte. Para o descarte, entendeu? Para a gente ter o controle do que está sendo descartado. Então cai naquela caixa e dali já cai no riozinho ali embaixo. Então, é mais um... É assim, quando a gente está com o sistema prejudicado, vai dificultando a operação. Mas, a hora que a gente arrumar lá, é quase 10 mil litros de água cada vez que faz esse sistema de lavagem. Que não desperdiça. Que não desperdiçaria, né? Então, no Dia Mundial da Água, a gente, com dor no coração, né, expõe os nossos problemas para que a população entenda também, né? Que nós já identificamos o que tem que ser feito, né? Para a população poder nos cobrar depois, né? A gente voltar daqui um tempo e mostrar o que foi feito, né? E mostrar o que a gente poderia melhorar. Né? A nossa intenção é só contribuir para que Bariri consiga retomar o seu lugar na história. Maravilha! Bom, Edinho, eu queria agradecer demais a sua participação aqui com a gente. Aqui que é a torneira que abre, também aqui? É igual aquela ali. Ó. Ah, entendi. Você roda ela e ela vai soltando. Bom, para terminar então nosso bate-papo, queria agradecer a sua participação aqui com a gente nesse Dia Mundial da Água, um dos bens mais preciosos que nós temos no planeta. E aqui em Bariri, como eu disse, como você ressaltou bastante aí, nós temos o privilégio de ter alguns pontos muito positivos com relação a isso. Caixa d'água de Santa Helena, o próprio manancial, que é uma mina gigantesca, céu aberto, que é o que alimenta mais da metade da cidade. Exato. Abastece, não alimenta, né? Abastece mais da metade da cidade. E também, parabéns pela coragem de expor as dificuldades. Acho que é justamente isso. É olhando no olho e falando a realidade da situação para que a população possa entender. Obrigado pela participação. Se você quiser acrescentar alguma coisa, fica à vontade. Não, eu agradeço, né? Eu peço desculpas à população, porque a gente deveria, nesse dia, estar com uma campanha na rua, né? Com outdoor, com folheto, com concurso, mas não temos dinheiro para isso, infelizmente, né? Eu espero que o ano que vem, Deus já tenha abençoado, essa pandemia já esteja controlada, nossos alunos na escola, para que a gente traga os alunos até aqui, até o manancial, né? Vamos conscientizar as nossas crianças, né, sobre a importância de economizar água, de pequenos gestos, né, de fechar uma torneira, de tomar um banho mais curto, né? Então, o ano que vem, eu tenho certeza que estaremos num patamar acima, né? Tanto o Saemba
quanto à sociedade baririense. Então, eu só tenho a agradecer a oportunidade que está sendo dada a mim, né, a confiança no nosso trabalho, e a gente vai corresponder, pode ter certeza disso. Maravilha! A você que acompanhou pelo Facebook, o nosso muito obrigado. Dentro de instantes, essa transmissão estará disponível na íntegra no tempo. E antes da gente finalizar, vou pedir para a Marilene colocar mais uma vez as imagens que nós fizemos aqui da ETA, para a gente poder finalizar essa live, enquanto eu vou encerrando também por aqui com o pessoal do rádio. Você que está nos 570M, nosso muito obrigado também. Dentro de instantes, você vai poder conferir essa entrevista inteirinha lá no nosso Facebook. E é isso, gente. Obrigado mais uma vez e até a próxima. Com imagens de Mari Cristianini, Diego Santos, para a Bariri Rádio Clube.